Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Ronaldo e estamos iniciando mais um vídeo aqui do nosso canal, galera. E hoje, fazendo pra vocês mais um mapa aqui, manos, no Euro Truck Simulator 2. Antes de iniciar esse vídeo aqui, galera, eu peço pra vocês aí, mano, pra deixar aquele like, né? Se inscrever aqui no canal caso não for inscrito. Pra você que já é inscrito aí, mano, forte abraço a todos vocês. E esse mapa aqui, galera, ele foi lançado o ano passado, né, mano? Dia 27 de dezembro. Por que eu não trouxe vídeo pra vocês? Porque eu tava descansando, né, manos? Estamos agora em 2022, iniciando aqui o ano, né? Então resolvi trazer para vocês um pouco desse mapa Norte-Sul. Se você não conhece o mapa, eu vou deixar para vocês o link aí do criador na descrição do vídeo, tá? Para você fazer download desse mapa, ó. Tem vídeo aqui no canal ensinando como instalar também esse mapa, ó. Aqui já tem uma galera que brava, hein, mano, ó. Você tá doido, hein? Ó, tá quebrando aqui, ó. Então é o seguinte, vou dar uma volta aqui, tá? Vou mostrar algumas coisas para vocês da estrada. Depois eu quero falar algumas coisas sobre o mapa, beleza? E também vou mostrar algumas cidades para vocês, tá? Eu não vou mostrar todas porque o mapa tem bastante cidade, tá, galera? Mapazão gratuito, parabenizar aí o criador, né, do mapa por ter disponibilizado o mapa grátis, né, mano? Sempre é bom ter um mapinha gratuito. E vocês vão ver aqui, ó, durante a nossa trajetória, eu não vou fazer essa viagem inteira, tá, galera? Só quero mostrar para vocês algumas estradas, né? Alguma coisa aqui do mapa para você, né, ter aquela vontade de fazer o download aí para você jogar. Aconselho você a fazer o download, a testar, né, com calma, rodar devagarzinho aí nas cidades, para você ir vendo, tem muita coisa bacana aqui dentro do mapa. Uma coisa que me chamou a atenção, galera, as cidades, mano, estão muito iguais, tá? Tipo assim, cidades estão muito iguais, tem muita vegetação, isso é muito pesado, tá? Para quem tem um PC um pouco mais fraco. Inclusive, teve trechos aqui de terra que eu rodei que pesou bastante, tá, galera? Então, já fica a dica aí pro criador do mapa, remover um pouco dessas vegetação, mano. Tem lugar aqui que tem vegetação desnecessária, tá? Isso pesa muito na hora de rodar nos trechos do mapa, beleza? Dentro da cidade, mano, colocar uma movimentação de personagens, né? O pessoal andando, carros parados, né? Isso aqui é dicas que eu tô dando, são críticas construtivas, tá, galera? O criador do mapa tá melhorando, o mapa tá show, mano. É só adicionar mais vida, né, dentro da cidade, né? Coloca mais tráfego também, pessoal andando, né, carro parado, e vai ficar top, mano. E também mudar aí um pouquinho dos modos aí, colocar alguns modos, algumas placas brasileiras dentro da cidade pra gente sentir que tá no clima BR, né, mano? Porque o mapa é o mapa Norte-Sul, eu não conheço aquela região do norte, eu já fui no sul, tá? Conheço ali Paraná, né, mano? Cascavel, aquele lado ali, certo? Então, principal de todos os mapas, galera. Tem que ter movimentação dentro da cidade, mano. Se você chegar na cidade e a cidade estiver vazia, mano, cidade fantasma, fica bem sem graça. Uma coisa que eu notei também, muita reta, tá? Tem muita reta no mapa. Tem curva? Tem curva. Senti falta de algumas serras, não rodei o mapa tudo, tá, galera? Eu tô falando a experiência que eu tive nas partes que eu rodei. Tem algumas coisas aí que você vai ver durante o mapa, né, que é bem bacana, tá? Pra você que tá rodando aí, algumas surpresas dentro desse mapa, tá? Como eu falei pra vocês, ó, vou abrir aqui o campo, ó. Olha só, galera, a quantidade de árvore, tá, que tem aqui, ó. Isso aqui pesa muito, mano. Muito, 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 muito mesmo, tá? Vegetação é um dos vilões de qualquer jogo, tá? Vou ficar a dica aí pro criador, mano, né? Quiser dar aquela melhorada, né, na otimização, é só remover um pouco dessas árvores, tá, galera? Lembrando aí, galera, que eu tô fazendo uma crítica construtiva, tá, mano? Não estou falando mal do mapa, tá? Isso aqui é pro mapa ficar melhor, né? Pra mim aqui eu tenho um PC mediano, tá rodando de boa, mas pra você que às vezes tem um PC um pouco mais fraco, pode ser que às vezes trave, né? Olha só que curvona braba, hein? Mas você tá doido, motorista? Então vamos seguindo em frente aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, né? Eu rodei aqui já 100 quilômetros. Eita, vai tombar? Vai tombar? Vai tombar, mano? Nossa, quase. Quebra de asa sem querer, hein? Você tá doido? Andei em duas rodas ali quase meia hora. Você tá doido, motorista? Acelerando aqui, mano. A gente também tá 150 nessa Scaniazinha aqui, hein? Ô, louco, hein? Parece até que tá vazio, aí. Essa carga aqui é de quê? De pluma? Meu Deus, hein? Carga de ar. Tamo igualzinho a Dilma, né? Estocando o vento. Olha só, mano. Você tá doido? Esse caneta tá doente aqui, mano. Tá brabo, hein? E que isso, motorista? Que reta, hein, galera? Fazer uma live aqui nessa reta, hein? A moçada vai... Aqui vai ter acidente, hein? Com certeza. Então, ó. Vocês estão vendo. No meio da estrada, né, mano? Bem bacana. Muito bem feito.
né? A gente tá rodando aqui na 290, tranquilão, ó. Scania 160 por hora, você tá doido, hein? Tá brabo, hein? Ó, vamos tombar, quer ver? Nossa senhora, não tem um vídeo que a gente não tomba, né, galera? Tem todo vídeo que a gente tá tombando, hein? Você tá doido, motorista? Olha aí, show de bola, hein? Vamos que vamos, ultrapassando todo mundo aqui, mano, ó, 300 por hora, logicamente, né, galera? Não vou simular porque eu quero um intuito aqui, mostrar pra vocês as estradas aqui, mostrar o mapa norte e sul, né? Então, cidades, já eu vou mostrar o mapa inteiro, né? Mostrar todos quantas cidades tem. É, o que a gente sente muita falta também, né, galera, durante os trechos, mano, é isso aqui, é só rodar, né? Tem que ter alguns pontos aí pra gente tá parando, por exemplo, aqui não tem um posto. É, não tem uma parada aqui, né? Pra gente dar uma parada, tirar uma print, conversar fiado, fazer aquele arroz carreteiro, né? Quem assiste as lives sabe como é que a gente joga, né, galera? A gente joga parando, vai no boteco do tiozão, toma uma, para no posto, faz um arroz carreteiro, né, mano? A gente joga mais ou menos simulando na brincadeira, né? Mas é isso, ó. Tô faltando aqui 46 km, eu acho que eu vou até terminar essa viagem, né, mano? Você tá doido? Só pra ir você já ver a cidade como que é, ó. Vou chegar aqui então na cidade ali próxima, falta 40 km agora. Vou meter no pau aqui, ó. Rodando a 130 km por hora nessa Scaniazinha S aqui, mano. 360, hein, galera? Tá brava a bicha, hein? Bruta, hein? Você tá doido? Trevão aqui, ó. Olha aí. Trevão top aí das galáxias, ó. Você tá doido, motorista? E vamos que vamos, ó. Acelerando devagarzinho, ó. Estamos chegando aqui já na cidade, agora faltando 20 km. Lembrando, galera, que ele tem pack de veículos brasileiros também, tá? Que você pode usar. Já vem as motos, já vem os ônibus, já vem os caminhão, tá? Então fica a critério aí. Só que eu achei bem pesado, mano. 2 GB. É muito grande o pack de tráfego em relação ao mapa, né? Então achei muito grande, por isso eu resolvi não colocar nessa gameplay aqui pra vocês. Mas vocês têm a opção de colocar o pack de tráfego, né? Durante a sua gameplay, ó. Chegamos aqui na cidade, né? Vamos ver aqui. Os postos são todos padrões, tá? Pelo que eu reparei nas gameplays que eu fiz, certo? As prefabs, galera, são prefabs do jogo mesmo, tá? Tanto das empresas quanto das garagens de veículo. Então são todas originais, beleza? Passando aqui agora no meio da rodovia, mano, ó. Nós vamos fazer a entrega ali à nossa esquerda. Estamos chegando aqui já. Eu não vou nem estacionar, tá, galera? Eu vou só chegar aqui, ó. Os reboques foram modificados? Sim, as skins, tá, galera? As skins, como você pode ver ali, ó. ML Logística, tá vendo? Não foram modificados esses reboques. Eu vou mostrar agora pra vocês o mapa. É, vamos aqui. Nível novato, logicamente. Eu não vou nem mexer nisso aqui agora. Aqui tá o mapa, ó. É, tem várias cidades, ó. Vou contar aqui quantas que tem, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31 cidades, galera. Vou lá na câmera zero agora. Deixa eu pegar um trabalho aqui qualquer nessa cidade que eu tô. Vou mostrar pra vocês agora a câmera zero. Crítica construtiva, tá, galera? Pelo amor de Deus, tá? Não tô criticando o mapa. Isso aqui é pro criador melhorar pra vocês aí, né, que jogam mais nos mapas gratuitos. Beleza? Não que eu não jogue, tá, galera? Muito pelo contrário, eu gosto de fazer live, mano, nos mapas gratuitos, ó. Então aqui a gente pegou uma carga, ó. Olha aí, a gente tá na rodoviária, mano, com o caminhão. Aí já fudeu, né? Então vamos aqui, ó, mostrar pra vocês. Ó. Como eu falei pra vocês, né, mano? Os postos são padrão, né? Padrão BR, porém, estão todos iguais. Então estamos aqui em Cachoeira do Sul. Os models, as casas, tá vendo? Tudo do jogo, né? Não tem árvore dentro da cidade. Que puta que pariu, mano. Lá no sul não tem árvore, caralho. Então, ó, tamo aqui. As placas, né? Logicamente tem que pôr árvore dentro da cidade, amigão. Aí ferrou, hein? Ó, tem 3 árvores aqui nessa cidade, ó. Uma renga de árvore aqui, mas nas ruas lateral não tem. Tá? Então vamos entrar aqui pra dentro. Ó, outro postão aqui. Postão BR, ó. Vocês estão vendo, ó? Mudou só a plaqueta aqui, ó. Inclusive aqui, ó. Tá fora do lugar, hein, mano, ó. Tá doido, hein? Teve atualização aí, hein? 43 chegou metendo bronca aí nessas placas. Ó. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Tá vendo? Os prédios, tudo original, ó. Banquinho do Brasil. Ó. Tá vendo?
Então, sim, é um mapa que é lançamento, né, galera? Tá crescendo ainda, logicamente. O criador tem que atualizar aí, né, mano? Colocar algumas coisas no mapa, né? Mas isso é normal, certo? Eu tô aqui dentro da rodoviária, mano. Cadê meu caminhão, hein? Ó, tá aqui, ó. Então, quer dizer, tem o mod passageiro, você já pode usar, né? Com o mapa, né? Pra você pegar aqui, ó, dentro das rodoviárias, certo? Podem pegar aqui os passageiros, transportar para outras cidades. Tem aí o pack de carros, motos e ônibus brasileiro para você colocar no tráfego. Eu não coloquei, como eu falei para vocês, eu achei muito pesado, né? Certo? Mas é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like. Se inscreve aqui no canal caso não for inscrito. Para você que já é inscrito, galera, um forte abraço para todos vocês. Ficando por aqui. Eu fui.